Já vais partir, isso é bom ir partindo e ponto, não te escarrolhos. É, o burro é na hora. É, o burro é na hora. Então fala mal, põe as costas. Está a coisa da máquina, não é? Isso é os caras vão ficar melhor. É, tu. A gente tem que tomar aqui, burro. Peraí, tu olha para aqui. Olha, tem que encontrar uma grão. Isso é... O Zac sabe para servir. O Zac é só para servir. Travaste! Não vão dizer. É de Natália. Não. Assim, é quando vinha para cima, não foi.